rapaziada. Júlio 01 começando mais um vídeo pra vocês. Vídeozão rápido, rapaziada. Daquele jeito. De marcha, né, rapaziada? Noturno. Do dominguinho. Daquele jeito. Sem filtro. Vambora. Cê é louco. Já dá uma piscada de farol pro pessoal ficar esperto. De que jeito, né, mulher? Vambora. Onde macho. Naquele modelão. Esse aí já tava esperto. Vambora. Semáforo, rapaziada, agora vocês têm que ficar esperto. Final de ano. E também tem pedestre passando. Vambora. Você tá doido. Mais um noturninho aí, rapaziada. Pra conta, porque ontem nós gravamos um vídeo, rapaziada. Quase deu ruim. O carro passou o palio lá e virou de uma vez, rapaziada. E deu errado, quase deu errado, rapaziada. Tirei uma fina do carro, pra te falar a verdade. Vamos lá. Você tá é louco. Agora que eu desentoquei a startinha, rapaziada. Desentoquei ela agora. Aí o dia inteiro andando de carro. Desentoquei ela agora. Falei, hoje eu vou gravar um noturninho. Vambora, rapaziada. Você é doido. Vambora. Você é louco. Ué, tá porra. Cachorrinho do nada. Tá relampeando, rapaziada. Vai chover. Bora. Daquele jeitão, rapaziada. Ó, que chique. Colocou luzinha na árvore, rapaziada. Só que o Natal já passou, viu, rapaziada? Vambora. Segura.
aqui onde o cara virou. Não, lá pra trás. Já passei o ônibus. É, rapaziada, o trem foi louco ontem. Levei um susto, vou te falar a verdade, rapaziada. Depois eu fiquei mais arisco. A gente acaba ficando mais arisco. Fazer o que? Faz parte, rapaziada. Daquele jeito, né? Aí, ó, tá vendo? Chega até nós na esquina que não é preferência deles. É, esse aqui já é um pare meu. Vambora. Olhou e não tem nada. É macho. Abri um pouco dessa viseira que eu não tô aguentando o calor aqui dentro do capacete, rapaziada. Não tô aguentando de calor dentro do capacete. Vambora. Caminhãozinho da espada, rapaziada. Como é que faz? Eu não vou ultrapassar ele, fazer a passagem pela direita. Pela direita é estacionamento. Vambora, vou cortar aqui mesmo. Olha lá, na hora que eu resolvi cortar aqui, ele deu a passagem. Mas vambora, rapaziada. Como é que tá o áudio aí pra vocês? Que agora eu tenho certeza que o áudio tá bom. Agora eu tenho certeza, rapaziada. Ó. Ó. Mocorongo. Sorte que eu tava distante dele já. Tem gente que não sabe o que é pare, rapaziada. Mas vambora, rapaziada. Vou encerrando esse vídeo por aqui, mano. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa aquele dedo no like pra esse noturno aí. Vambora, rapaziada. Marcha, até o próximo vídeo.